Nuno Abolidana vai na África. Se eu vou te dar no grupo para na excursão, não sei lá. Manda-me a Zazalam. E se eu vou também, vou estar aqui. Perto do grupo, as espero. Manates. Que isso é, pelo menos já fui ir, mas vou estar cá, outra casa animal e tudo te espero. Vá para Rabino Jaspuja. Se trovo no Niranansi, no Medre Noanda. Aquele lado do Noanda, a Nurga, teremos uma agarne bambu. E eu sou no bingo. E ao culo de los bingos. Mamma. Se vá para girar, nada unir rimedre dias, eu sou do bongo. E ao culo de los bongo. Isso é um garnesto. Que se viu o culo é faz de Andressa.